Fala galera, beleza? Flávio mais uma vez aqui com vocês. Eu vou mostrar para vocês aqui hoje como montar uma fogueira. Tá galera, bem simples, bem prático, mas tem muita gente, parece óbvio, mas tem gente que não sabe. Então vou mostrar para vocês o processo aqui. Mas antes de vocês prepararem uma fogueira, o ideal é achar um local bacana para você colocar a sua barraca. E aí sim você designa aqui uma área que possa estar fazendo o fogo. Aqui eu tenho um pouco de palha seca. Um pouco de palha seca eu vou recolhendo aqui. Porque isso aqui pega fogo muito fácil. E eu vou dar início à nossa fogueira com esse material. Um desses, na verdade, né? Como vocês podem ver, aqui eu já montei um círculo de pedras, tá? Eu fui recolhendo pedra ao longo aí do caminho. Algumas aqui eu peguei no rio. E seguindo aqui, como é que você vai montar a fogueira, galera? Você tem que começar do menor para o maior, obviamente. Seria materiais para combustão. Eu achei isso daqui, ó, muito seco aqui no chão. Tá forrado de material seco aqui, bem perigoso inclusive se alastrar, por isso que é bom manter uma proteção. Mas você vai achando, a natureza vai te fornecendo alguma coisa que você possa estar utilizando para iniciar o fogo. Daí, aqui também tinha palha seca, muita palha seca. Colocando o fogo inicial nesses dois, você vai aumentando aqui. Você pega um gravetinho fininho, coloca por cima e aí consequentemente você vai cada vez aumentando mais, pegando a espessura um pouquinho maior, um pouquinho mais resistente inclusive, até chegar nas lenhas propriamente dito. E aí você consegue obter o fogo. Vamos lá, galera. Fazer aqui uma base aqui legal com toda essa palha seca e tentar colocar fogo nela. Galera, iniciar o fogo aqui. Aqui uma basezinha de palha, um gravetinho menorzinho assim. Pegou. Agora bem devagarzinho. Vai colocar um graveto sobre em cima. A gente vai pegar o fogo aqui no gravetinho, vai mantendo ele aqui, mantendo o fogo vivo. Vai fazendo a base aqui, do menor e do maior. Esquentar a gente para fazer o rango daqui a pouco. A isca de fogo hoje foi que a natureza me forneceu aqui. Somente os musgos secos. Um pouquinho de grama seca, um pouquinho de palha. E é isso aí, temos fogo.
galera, depois de um tempo que o fogo pega, você vai colocando os gravetos em pé, vai deixando ele todo arrumadinho, porque a madeira desse jeito pega fogo mais fácil. E aí a gente mantém o fogo. Só mantendo o fogo agora, galera. Coloca as madeiras em pezinha e ela vai queimando legal.